aí galera, tudo bem? Eu sou o André Pilli, bem-vindos aqui a Pilli Trip Express de 2-3 dias para Hillsdale, uma cabana de vidro no meio da floresta. A gente alugou o carro em Nova York, Manhattan. Não é uma meteoro da paixão da viagem do Canadá, infelizmente. Se você quiser ver a viagem do Canadá, inclusive, você pode clicar aqui em cima em algum lugar. Estamos agora em direção agora a esse pequeno condado, né, de Hillsdale. Chegando lá, vamos ver o tipo de aparato que temos para cozinharmos e daí vamos traçar o plano. Ah não, antes a gente vai passar num lugar que chama de Bacon, né? É uma casa de bacon. Não, é um museu muito louco, doido demais, então vamos junto. Shoot me down, bang, bang. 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 Shoot me down, bang, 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 bang. Ain't shitty, baby, I'm hot. Light up a radical sun. Big up Battolini, mini, money, mo, and flower. You're the chosen one. N-E-O-O-M-G-G, Wiz girl, you're the one for me. Though your man's bigger than I am, all my days he disagrees. Ooh. Though your man's bigger than I am, all my days he disagrees. My world, my God, if I'm gonna make it, then it's time that I speak my mind. Can't take that away. Wait, so you gonna use me now? Well, you're a motherfucker. Take this, take that, I can take it. But I might just lose my mind on my shirt anyway. And if it all came crashing down, just know that it won't. Espero que vocês tenham curtido o dia de hoje. Amanhã, com certeza absoluta, tem mais dessa Pilli Trip Express. Vamos ver só 2 dias que a gente vai passar aqui, mas como vocês podem ter visto, é muito legal. A gente tá com um pouco de medo porque lá fora não dá pra ver nada que tá rolando lá fora. E quem tá lá fora consegue ver aqui dentro. Espero que não tenha ninguém lá fora olhando a gente, mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês curtiram, por favor, deixa um like e manda esse vídeo pra uma pessoa que vocês acham que iam gostar do vídeo. Isso vai me ajudar muito a poder fazer mais Pilli Trips, trazer mais esse tipo de conteúdo pra vocês. Até amanhã. Eu sou o André Pilli. Tudo muito bacana, muito legal. Tchau. E a voadora no like, hein? E a voadora no like. Está aqui no drive-thru, são 10 horas da manhã, a gente tá no drive-thru do Burger King. O André Fitness está de férias. Bom, o que a gente vai comer essa hora?